E pra quem tava pensando que Assassin's Creed Odyssey havia morrido, não morreu não, cara! Uma nova atualização está prevista pra amanhã e vamos falar um pouco sobre ela hoje. Vem comigo! Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Lil Games. No vídeo de hoje, vamos falar sobre a nova atualização que chega amanhã em Assassin's Creed Odyssey e que oficialmente foi anunciado, né, confirmado no fórum do game. Já faz um tempo que a gente não fala mais de Assassin's Creed Odyssey aqui, né, aliás, né, o mundo não fala mais, porque tudo que o game tinha a oferecer já foi entregue e desbravado por toda a comunidade que adquiriu o jogo logo que ele foi lançado, né? Conhecemos juntos muita história aqui, desbravamos diversas aventuras, né, juntos, e durante o ano de 2019, praticamente inteiro, né, a Ubisoft Quebec, assim como o canal Gamer Lil, estivemos 100% comprometidos com o jogo e com vocês, a comunidade, mas tudo tem um fim, né, pessoal? E achávamos que nada mais seria anunciado pro game, tanto que no ano passado até publicamos aqui sobre o último update que o jogo iria receber, e pra surpresa de todo mundo, nós estávamos errados. Hoje, a Ubisoft Quebec anunciou uma nova atualização que vai estar disponível amanhã, dia 12 de março de 2020, para todas as plataformas, tá? O update 1.5.4, que vai trazer consigo não só melhorias para o jogo, correções e tal, mas como também o que talvez seja aí o último agrado para a galera. Um set completo por nome Conjunto Romano Ezio. Sobre as melhorias, né, serão as seguintes. Foi corrigido um problema que resultou em falhas ao entrar no Elísio com a placa de vídeo RX 5700 XT. Tá? Provavelmente quando a galera entrava nessa DLC, né, ali no Elysium e tal, aconteceu algum bug, não sei, eu jogo no console, não peguei isso aí, mas show de bola pra galera do PC, legal. Foi resolvido também um problema que fazia com que a notificação novo conteúdo ficasse aparecendo sempre após você ter reivindicado a montaria Melaina, já falamos sobre ela aqui. Também foi corrigida uma descrição, né, que tava errada nos baús lendários lá pro game na Espanha, né? Provavelmente aí aquele erro de tradução básico, igual aconteceu com a gente aqui no Brasil, naquele perk de 100% de dano crítico com a vida cheia, vocês lembram? Aliás, vocês inscritos aqui do canal que corrigiram junto à Ubisoft, massa! Mas assim, o que é mais interessante, né, ao meu ver, é de fato o novo set, né? Abre aspas. Estamos empolgados em oferecer a você um primeiro vislumbre de um novo pacote de itens que a nossa equipe de desenvolvimento está trabalhando, o Conjunto Romano Ezio. Fique ligado para mais detalhes como disponibilidades e condições de desbloqueio nos próximos dias. Fecha aspas. Galera, os últimos Assassins, né, desde Unity, trazem consigo aí uma versão, né, trouxeram, né, uma versão do protagonista do game vestindo o traje clássico do Ezio, certo? Odyssey foi até então o único que não teve, cara, não teve trajes de assassinos dos jogos anteriores, e agora vai ser disponibilizado a versão romana do clássico e querido personagem. Ao que podemos ver na imagem que eles disponibilizaram, né, é de fato o traje que o Ezio usa em Roma ao viver as aventuras de Assassin's Creed Brotherhood. Se você fizer o login na sua conta lá na Ubisoft Club, já é possível ver o conjunto como recompensa, pessoal. E olha só que bacana, até mesmo uma espada de nome milanesa vai estar disponível. Honestamente, eu adorei e posso afirmar em nome da comunidade brasileira que maior foi o número das pessoas que também curtiram essa novidade, essa ideia, do que as que disseram aí coisas como nada demais, só uma roupinha e plique, plique, plique. Yubi, sério.
Quem ama a sua franquia, ama, velho. Não importa o que você disponibilizar. A galera, na sua maioria, vai curtir, vai falar, vai compartilhar, meu. Então, não esquece da gente não, beleza? Ficar sem notícias da franquia, cara, dói muito, sério. Dói muito. E acredite, só pra simplesmente vestir esse novo traje e sair desfilando na Grécia Antiga, muita gente vai instalar o jogo outra vez. E isso, eu só tô falando do feedback que eu tive quando compartilhei a notícia mais cedo nas redes sociais. Muita gente veio comentar comigo, falar que é legal, pô, vou instalar de novo, vou abrir um New Game Plus, né, cara? Pô, isso é muito legal. Esse feedback do pessoal é muito legal. Maior, sim, foi a galera que curtiu, cara. Eu tenho orgulho dessa comunidade, cara. É muito bom fazer parte de tudo isso com vocês. Ao que parece, a atualização em si chega amanhã, mas pelo recado final que eles deram ali na postagem, ainda vão explicar, postar, contar pra galera como desbloquear o traje lendário, tá? Mas é aquela coisa, eu vou falar o óbvio aqui, né? É, não vai demorar muito pra que os mestres do PC entreguem pra galera a aparência do traje completo nos personagens de Odyssey e até mesmo trechos de gameplay. A gente sabe que basta atualizar que já é possível encontrar nos arquivos do jogo essas informações. Eu espero que amanhã mesmo já apareça no jogo algum evento pra gente correr atrás do traje, porque se não aparecer, se a Yubi demorar pra contar qual é do negócio, né, não adianta, meu. A galera vai atrás mesmo. Olha, enfim, eu tô muito feliz, tá? Tô muito feliz, já falei isso, repito, porque qualquer coisa que venha de Assassin's Creed pra gente que respira esse negócio é só alegria, meu. Seja uma arminha nova, uma missãozinha, uma roupinha, como alguns estão dizendo aí, né? Eu tô dentro. O canal Gamer Liu Games vai cobrir, tá? Por fim, e não menos importante, a Ubisoft também publicou hoje, pessoal, esse teaser nas redes sociais. É claro, eu nem preciso falar que muita gente na comunidade Assassin's Creed, assim como eu mesmo, piramos, né? Tipo, Assassin's Creed Vikings, caramba, tal, pá! Meu... Não, não, galera. Pessoal, ao que parece, isso não é um teaser do próximo game da franquia Assassin's Creed, beleza? Se vocês entrarem no Twitter oficial de For Honor, a publicação vai estar lá também. E a mensagem, pessoal, na publicação da Ubisoft Brasil tá clara: novas areias estão chegando às margens familiares. Bom, não sei se vocês se lembram, mas na semana passada, até publiquei isso nas redes sociais também, os jogadores de For Honor no PC publicaram no Reddit um bug que estava acontecendo com o maior número de galera, meu, olha aí. Nessa imagem, dá pra ver que tá bugado, tá, o personagem, mas ao que, meu, tá muito claro. Teremos um novo herói, e pra mim, é o protagonista de Prince of Persia. Tão vendo aí? Até onde eu sei, né, a Ubisoft não comentou sobre o caso, tá? E agora com esse teaser, né, com essa descrição, tal, novas areias chegando, tal, pra mim tá confirmado, é um crossover de Prince of Persia com For Honor amanhã. Tá pertinho, né? A essas horas do dia, amanhã, já teremos isso confirmado ou não, beleza? Achei que eu tinha que comentar, porque muita gente veio me perguntar se era um teaser, né, do novo AC. Eu também caí no bait, tá ligado? Mas não parece ser, beleza, pessoal? É isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, das notícias de hoje, né? E se você ainda não viu o vídeo que eu tô falando sobre, né, o caso Horizon Zero Dawn no PC, ó, meu Deus... Dá uma espiada, o cardzinho vai estar aqui no final do vídeo, beleza? Galera, não se esqueçam de seguir o Liu nas redes sociais, principalmente lá no Twitter, onde eu sou mais ativo. E se você ainda não faz parte do nosso grupo lá no Telegram, velho, deixa eu só te contar, tá demais, tá demais. Vai lá, o link tá na descrição, vai ser um prazer te receber. Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, valeu!